tchan. Aí no caso era vinha do Tacadão. Vocês vinham do Tacadão. Já vieram as compras, tudo, pra ir pra. Mas vocês são da onde? Taquarana. Taquarana. Vocês fez a compra quando fazer o retorno. Isso. Pra ir pra casa. Isso. Aí quando pega fogo. Aí chegou aqui, apagou fogo, só foi lugar a partida. Deu partida aí. Começou a fumaçar. Ah, rapidamente o pessoal tirar as coisas dentro do carro. Assim. É, tive que ter a conta, mas foi perda total, não funcionou nada. Agora só. Vê se consegue outro agora. Aí tá no seguro, né? Tá certinho. Ainda bem que tá no seguro aqui. É, graças a Deus.